Foi sem dobro, tá, galera? Tome, meu amigo, é desafiante 2, rapaz. Desafiante foi pego com sucesso e agora eu vou mostrar atualmente. Salve, salve! Nesse vídeo eu vou te mostrar como ganhar 400 pontos por dia no Free Fire pra você conseguir chegar numa patente muito alta de uma maneira muito fácil e com essa estratégia que eu já usei ela muitas vezes. E sempre que eu tô querendo subir minha patente rápido de verdade, eu uso essa estratégia. Aqui quem tá falando com o Gamer, seja muito bem-vindo ou bem-vinda a mais um vídeo aqui do canal. Isso é porque a Winz é um app mobile onde você joga com jogadores reais e pode ganhar dinheiro de verdade. E não precisa se arriscar, cidadão. Você pode começar a ganhar sem depositar nada e tirar via Pix. Fique tranquilo que a plataforma é 100% segura e certificado globalmente. E tá pensando que é só jogando que você ganha? Não, rapaz. Tem um programa de afiliado, onde quanto mais amigos você chamar pro app, mais você vai ganhar, hein? E com 5 indicações você vira um superstar da Winz. Olha aí, rapaz. E o diamante tá caro. Claro, né? Mas a Winz tem os diamantes mais baratos do Free Fire, então corra antes que acabe porque é limitado. Com mais de 50 jogos para se divertir e ganhar, esse é um app líder. Baixe agora pelo comentário fixado e já ganhe bônus. E para quem fazer o download agora pelo comentário fixado, eu vou estar adicionando no Free Fire. Vem jogar comigo, não perca essa. Primeira dica, você tem que cair longe da rota do avião, beleza? Cair longe da rota do avião, você fala, tá bom, calma, beleza. Cai longe da rota do avião, mas você caiu na zona azul, não é perigoso isso aí, não? Calma, rapaz. Longe da rota, provavelmente, se vir alguém pra cá, vai ser só uma pessoa. E a zona azul, você pode confiar, cara. Ó, você tá vendo aqui, ó, você vai ver por aqui. Parece que até a zona azul, quando ela é longe da rota do avião, não tem ninguém, rapaz. Olha aí, ó, que beleza. Então você pode lutear totalmente tranquilo, na paz de um monge do Japão, tá ligado? Pois é, cara. Olha aqui, ó. Aí... já tem 12, aqui tem tudo, tem tudo, tem colete 3, capa 3, 1 milhão de nadador, que disso aí eu não sabia não, rapaz. Pensei que aqui não tinha nada pra curar a vida, pra mim esse era o único defeito da zona azul. Mas parece que melhorou demais isso, ó, tem kit, capa, tem tudo, meu amigo. Rapaz, beleza, aqui ó, foi pra longe da rota, tenta pegar seu loot o mais rápido possível. Cara, não sei se você tá sentindo a mesma coisa que eu, mas eu tô sentindo que o tempo do jogo tá passando mais rápido do que antigamente. Eu não sei porquê. Você tá sentindo também, igual eu tô sentindo, que tipo, sei lá, você cai no chão, a safe já tá fechando, que o negócio tá muito rápido, a safe fecha muito rápido. E do nada, a partida tá no terceiro gás. Pô, tô achando que tá muito rápido antigamente, pô. Antigamente demorava uns 2, 3 minutos ainda pra começar a fechar a primeira safe, se eu não me engano. Hoje em dia o negócio parece que tá doido, meu. Parece que o negócio tá doido demais. Então, bora aqui, ó. Olivia pra dar uma checada. Beleza, dar uma checada ao redor. Não tem realmente ninguém comigo. E eu dei muita sorte aqui. E, cara, essa sorte, você pergunta, calma, beleza, mas é sempre que vai acontecer isso comigo? É sempre que eu vou estar segundo? Não. Nem sempre é, beleza? Nem sempre é. Mas, se cair alguém com você, no começo da partida você tá salvo, beleza? No começo da partida você pode reviver e ir pra outro lugar. Tranquilo, beleza? Se alguém acabar te ferrando aí, te eliminando, aí você só vai pra outro lugar. Mas caso contrário, caiu, viu que não tem ninguém, já era, beleza? Se tiver alguém, você tenta dominar aí, não conseguiu, vai pra outro lugar. Tranquilo, facinho. E antes de eu te falar a combinação de personagens que eu tô usando, já se inscreva no canal, ative o sino das notificações. Se você quiser evoluir na ranqueada muito mais rápido, eu quero te ajudar, pá. Ou você precisa me ajudar a te ajudar. Se inscreve aí, beleza? E, rapaz, olha o tanto de chip, menino, pega! Botei a bichona no nível 3. Cara, tu sempre quando eu tô querendo ganhar muito ponto mesmo, normalmente focado no Elite, né? Eu faço isso, ó. Depois que essa primeira safe... ela começa a fechar, eu vejo aqui basicamente uma coisa. Ou a posição da safe. Onde é que a safe tá? A safe tá longe de mim? Tá perto? Eu tô dentro da safe? Normalmente, quando você cai longe da rota, quase nunca você vai estar na safe, beleza? É errado. Mas nesse caso, eu acabei ficando dentro da safe. Então, cara, pra mim, não tem por que sair daqui agora, nesse momento. Porque tem muito vivo ainda, muito mal mesmo, né? Você tá vendo que a partida tá facinha, cara? Tá facinha. Tem... 32 vivos na primeira safe. Essa aqui tá bugada, hein? Tá bugada pra vocês que falam. Você que fala aí, o hater, que é fake meus vídeos aí de como bugar a sala. Pega aí, ó, sala bugada. Beleza.
Então, é o seguinte. Agora, se eu tô na safe, cara, não tem precisão de eu ficar me movendo muito. Eu só preciso lutear melhor isso aqui. Ter cuidado, claro, com o bolo. Sempre que tiver morro assim perto de vocês, tem que tomar cuidado de parede de bocão, doido. Imagina se tem um cara ali, ó, até naquela árvore. E aí, o assim de bocão, lá, tô caminhando pelo bosque, tá, tomei uma porrada, caí pra trás, acabou. Beleza, então fica de olho nisso aí também. Então a combinação que eu tô usando é basicamente o tal do Wukong junto com Maxi, também o Ford e também a Nikita, beleza? A Nikita pode ajudar principalmente em recarregar a arma, beleza? Ó, aumenta a velocidade de recarga em 30%. Cara, isso é muito insano, porque você vai estar rushando. Imagina você de 12. Cara, na hora que é só... Imagina você de Baobau, que tem só 2 tiros. Você deu 2 tiros. Você vai ter o seu turno 2 pra você, basicamente, instantâneo. Ó, rapidão, vai recarregar e você vai pra cima do cara, dando 2 tiros. O cara vê igual um louco e o cara não vai aguentar. Beleza? Porque a Baobau é Baobau. Aí você recarrega Baobau, recarrega Baobau. Imagina recarregando rápido, bicho. O negócio é bruto. Olha, uma coisa que eu não tinha visto, mas que realmente ajuda muito, é que o mercado... Você tá vendo aqui? Deixa eu ver aqui pro lugar mais seguro. Aqui, ó, ponto do rato, que tem gás protegendo aqui atrás. Então, ó, quando o mercado, ele é azul, tá ligado? Você tá vendo que o mercado tá azul? Isso aqui é normalmente branco, beleza? Pra você que não sabe, mas aqui tá azul. Por que é? É porque tem uns itens legais nele, uns itens mais fortes do que o que o branco tem, tranquilo? E uns itens mais fortes e muito mais baratos. Olha aqui, ó, colete 4, baratinho, chave do barracão. Meu irmão, bora pro barracão. Eu acho que eu comprei 2 por causa da net. calma, pig. Beleza, aqui comprei 2, não, ainda bem. Show, e aqui tem 2 que estão grátis, 2 quebra-gel. É bom, aí você vai comprando o que você quiser aqui, beleza? E tem um portal, que eu quero portal também. Eu quero portal, esse portal aqui é importante. Beleza, já era. E, claro, novo futuro. Cara, é importantíssimo. Se você cair, e você cair num cover, e seu inimigo estiver longe de você, você vai poder se reviver, cara. De boa, você fala, ah, cara, isso aí não vale nada não, porque toda vez que eu caio, ele já me finaliza. E se ele estiver longe de você, cara? E aí, rapaz, você aparelho pra pensar nisso? Então, é para essas situações que serve o novo futuro. Você vai ressurgir, ressuscitar rapidinho, beleza? Rapidinho, sem problema nenhum. Tranquilo, suave na nave. Olha, é o seguinte. Tem uma loja roxa ali embaixo, né? Essa loja roxa, para você que não sabe, ela é bem melhor do que a loja branca ou a loja azul, né? Que as duas são normal. E quando a partida é de loja azul, né, que a loja branca é upada, a roxa automaticamente é lupa junto. Então, o que mais, isso depende da sua partida. Vai ter partida que não vai ter, vai ter partida que vai ter. E não conta com isso não, cara. Conta com, pelo menos, a loja roxa. Beleza, você não tem uma loja azul pra você pegar a colete 4? Pega a colete 4 na loja roxa, viu? Que mesmo, pra mim, uma das coisas mais importantes que você faz aqui dentro da partida é pegar pra você o colete 4 e também... protetor de capacete, engrossador, né, cara? A intenção que você taca ali no capacete pra ele ficar blindado, ele é o tal de engrossador de capacete. E ele tem vendendo aqui. Eu acho que ele não tinha vendido lá, não, rapaz, porque eu não peguei, eu não ia deixar passar um engrossador de capacete, né? Não tô ficando doido. Aqui, ó, pega aqui, ó, engrossador de capacete, lançador por 100 moedas. Cara, aqui é que o bicho pega, viu? Aqui é que o bicho pega de desconto, meu parceiro, é Black Friday aqui no bagulho aqui. Quando a loja é azul, o bagulho fica doido, beleza? Lojinha roxa é outro nível. É o seguinte, safe, de novo, toda a partida você tem que ficar preocupado com a safe. Se a safe tá fechando longe, se ela tá fechando perto, ah, bichão, olha aí, o Ford já curou metade da minha vida, rapidão. E cadê o melhor? Cadê? Ó, é o seguinte, eu tenho um lançador. Ele vai querer ficar me segurando. Então, numa situação dessa, você vaza, pô. Dá fora. O mais rápido que você puder, beleza? Porque quando o cara tá assim, mais passivo do que você, pô, ele fica tentando te segurar na maior molecagem do mundo. Beleza? Eu ataquei duas minas aqui. Vem aqui, rapaz. Vem aqui. Eu quero só ver, meu amigo. Quero só ver tu vindo aqui. Beleza. Eu vou tacar meu portal agora, né? Você tem que também ter a catimba, ser esperto, né? Ó. O que que eu vou fazer? Eu tenho que deixar uma mina terrestre lá. Quase que o cara me pega ali, doido.
Beleza, corre, corre. Oxê, ô mano aqui, ô mano aqui. Venha. Ai. Ah, cara, 5 vivos. Top 5, tá na mão, é muito ponto. Cara, já clica nesse vídeo na sua tela aí, que lá eu mostro como ganhar 500 pontos por dia. Claro que você vai jogar muito melhor que eu, vai dar muito mais certo. Clica aí, tô te esperando lá. Fui!